Amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô com mais um vídeo da saga Curso Técnico em Enfermagem. O tema de hoje eu vou contar para vocês quais foram as matérias que eu estudei durante os 2 anos de curso e quais foram os locais que eu realizei estágio, tá bom? Então fica aqui comigo, assista até o final. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para acompanhar, ative o sininho aí, ó, para toda vez que eu lançar um vídeo novo você ser notificado, deixa seu like para estar me ajudando aqui, deixa seu comentário aqui embaixo se você já faz o curso técnico de enfermagem, conta para mim quais são as matérias que você faz aí na sua instituição e vamos lá para o vídeo. Se você não assistiu o primeiro vídeo da saga, vou deixar linkado aí, ó, em algum lugar aí da tela, o link pro primeiro vídeo da saga, tá bom? Onde eu conto minha história do curso técnico em enfermagem. Eu já concluí o curso, né? Mas aí eu resolvi gravar para vocês a minha experiência, para você aí que está pensando em entrar no curso, ou você que já está fazendo o curso, né? A gente compartilha essas experiências. Então, deixa aí nos comentários, tá? Se você já fez ou está fazendo o curso técnico em enfermagem. Estou aqui com o meu histórico escolar. Como vocês podem ver, o histórico é dividido, né, em 4 módulos, porque o curso durou 2 anos e foi dividido em módulos. O primeiro módulo, o segundo módulo, o terceiro módulo e quarto módulo. Cada módulo com suas matérias. E aí, após eu falar as matérias que eu estudei em cada módulo, eu vou falar quais foram os locais, quais foram as instituições que eu fiz estágio, tá bom? Então vamos lá. Primeiro módulo. Ah, deixa eu recapitular aqui. Iniciei o curso em 2017, concluí final de 2019, tá bom? Então vamos lá. A primeira matéria que eu fiz no primeiro módulo foi Educação para o Autocuidado, onde ensinava, né, a gente praticar o autocuidado com nós mesmos, né? Um deles é a lavagem das mãos, que é muito importante e nem todo mundo utiliza nessa prática, que é fundamental. E a próxima matéria foi Promoção da Saúde e Segurança no Trabalho, como o nome já diz, né? Promoção da saúde e segurança no trabalho. Então, voltado também para a área, né? Como você promover a sua saúde, a sua segurança no ambiente hospitalar, clínica e etc. Biossegurança nas ações de saúde, tá? Biossegurança é importantíssima. E a próxima, prestação de primeiros socorros. Primeiros socorros também foi uma matéria assim que me cativou muito. É muito interessante, primeiros socorros. E eu gostei muito. É um pouco assim, difícil logo de cara, mas aí conforme você vai estudando, você vai praticando, você vai entendendo melhor, né? O que que você tem que fazer, como você tem que agir em frente a alguma coisa assim, sabe? Algum acidente, alguma cena. Em geral, entendeu? Ah, eu vou falar a carga horária para vocês. Não sei se eu falo a carga horária, vai se estender muito, né? Não vou falar a carga horária, não, mas se vocês tiverem dúvidas, vocês deixem nos comentários, tá bom? Organização do processo de trabalho em saúde, também foi uma das matérias. Por que a organização do processo de trabalho? Porque a organização, a administração do seu processo de trabalho é fundamental quando você vai atuar, porque você tem que ser organizado, você tem que se enquadrar ali para você fazer um bom serviço, e ser organizado é fundamental. Tô falando por cima, porque se eu for me estender matéria por matéria, o vídeo vai ficar muito longo, tá? E eu quero concluir nesse vídeo mesmo. Então, vou falar por cima. Quem tiver dúvidas, deixa aí para mim nos comentários que eu vou responder todos. Segundo módulo, eu estudei assistência em saúde coletiva, né, que é a saúde no contexto geral da OBS e tal, com vários grupos, né, os grupos hipertensos, diabéticos e etc. Assistência em clientes, pacientes em tratamento clínico, né, tratamento hospitalar. Preparação e acompanhamento de exames diagnósticos, a gente também estudou como, né, ler um resultado de um exame,
promoção da biossegurança nas ações de enfermagem, organização do processo de trabalho em enfermagem. Isso aqui já é o 2, né? Agora vamos para o módulo 3, terceiro módulo. Estudei assistência a clientes, pacientes em tratamento clínico 2, né, porque você tem que ir aumentando esses níveis de assistência, porque vai subindo, né, de acordo com o quadro dos pacientes e da clínica que você está, né, se é cirúrgica, se é geral, se é pediátrico e etc. Assistência à mulher, gente, essa matéria foi muito top, porque nessa matéria assistência à mulher a gente pôde estudar muita coisa referente ao puerpério, a várias fases, assim, sabe, da mulher. Assistência a crianças e adolescentes jovens, assistência a clientes, pacientes em tratamento cirúrgico, muito importante. Por que clientes e pacientes? Porque vai depender da instituição, vai depender do seu professor e tal. Essa forma de falar, mas os dois está correto, porque o paciente, ele é um cliente, então é isso aí. Agora, o quarto módulo, assistência à saúde mental. Gente, os estágios de saúde mental era top demais. Assistência a clientes e pacientes em situações de urgência e emergência, né? Assistência a paciente em estado grave, organização do processo de trabalho em enfermagem 2, né? E aí, vamos agora falar dos estágios. Teve outras matérias também, só que não entrou aqui, mas que também são importantes, né? Mas as de maiores pesos são essas aqui que eu falei pra vocês. Tô aqui com meu notebook. Vou falar pra vocês quais foram os locais que eu fiz estágios, tá bom? Vamos lá. As instituições que eu fiz estágio foi o Hospital Regional da minha cidade, o hospital privado aqui da minha cidade também, UBSs e CAPS foram os locais que eu fiz estágio. Os outros foram visitas técnicas, mas esses foram os estágios. No próximo vídeo eu falo para vocês sobre as visitas técnicas e quais foram os locais que a gente passou. E vamos lá. Assistência em saúde coletiva eu fiz em UBS, tá? Porque assim, cada estágio que a gente ia fazer era referente a uma matéria, era tipo uma matéria, né? Que a gente ia executar lá aquele conteúdo. Então, assistência em saúde coletiva eu executava em UBS, que é onde juntava, né, os hipertensos, os diabéticos e etc. Juntava os grupos, tá? Então, por isso que é saúde coletiva. Sala de vacina também foi na UBS. Gente, sala de vacina é, ó, muito bom. Eu amei. Clínica médica, clínica cirúrgica e biossegurança eu fiz na rede privada e na rede pública aqui da minha cidade, tá? Fiz no hospital particular e no hospital público. O nome já diz tudo, clínica médica, né? Então, nível hospitalar. Clínica cirúrgica também, nível hospitalar. E biossegurança também. Central de Material Esterilizado, CME. Se vocês quiserem, eu vou falar para vocês tudo sobre o CME nos próximos vídeos, tá bom? Deixa aí embaixo que eu vou falar para vocês. Deixa os comentários aí. O CME. O que é o CME, para quem não sabe? CME é o local onde faz as esterilizações, a desinfecção dos materiais que é utilizado no hospital. Bem breve, resumindo assim, para não se estender, tá? Centro cirúrgico também foi a nível hospitalar. O CME também, viu, gente? A nível hospitalar. Fiz no hospital público aqui da minha cidade. Pré-parto e alojamento conjunto. Fiz esse estágio aqui na minha cidade, no hospital privado. Não, perdão, no hospital particular. Pré-parto e alojamento conjunto fiz no hospital privado. O pré-parto é o local onde fica as mãezinhas, né, esperando para ter o bebê. É uma ala separada, tá? E o alojamento conjunto é uma ala separada que as mães e vai, desce do bloco cirúrgico e fica com os bebês até o momento da alta. É um quarto, elas são alas com quartos para as mães ficar. Por isso que é alojamento conjunto, fica a mãe e o bebê.
Pediatria eu fiz no hospital também, público, na ala pediátrica, é muito bom, bem legal, para cuidar só de crianças, tá? Saúde da criança e adolescente eu fiz na UBS. Assistência em saúde mental eu fiz nos CAPS, né? O CAPS 2, CAPS IF e CAPS AD, que é álcool e droga, né? O IF e o CAPS 2. Agência, urgência e emergência, fiz também no hospital público, né? Foi na parte de urgência e emergência da ala vermelha. Paciente em estado grave, UTI, eu fiz esse estágio na UTI, no hospital privado aqui da minha cidade. Foi assim um dos estágios mais top, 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 top que eu fiz, foi um desses. Conhecer uma UTI e poder fazer estágio lá dentro foi assim uma experiência maravilhosa. Paciente, eu já falei, organização do processo de trabalho, fiz na UBS e também no hospital, que é o que eu falei. É saber organizar o seu trabalho, tá? Tanto como técnico e tanto como enfermeiro. Cada um tem que saber o seu papel, cada um tem que saber o que deve fazer, cada um tem que se organizar. O enfermeiro tem que se organizar para poder montar um plano de ação para o técnico tem que se organizar para executar esse plano de ação, tá? Então, tudo é organização, é administração. Essa foi uma das matérias também muito importantes, que a gente pôde ver o lado do enfermeiro, para poder a gente poder trabalhar em cima da melhor forma possível do que ele quer que a gente execute, de como que ele quer que a gente planeje os nossos cuidados e a parte burocrática também, né? A gente conheceu também a parte burocrática que o enfermeiro segue. Gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha, se inscreve no canal, deixe seu comentário aqui embaixo para mim saber de onde você está falando e se você já está fazendo o curso ou pensa em fazer o curso técnico em enfermagem, tá bom? Meu muito obrigado, ficam todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo.